Kenya de St. Anne. Gostosa. Eu que falei, é por causa do tempo? Eu acho que eu nem ia ter. Então era fazer piquenique, né? É. Andy, no seu momento, tirei. Andy, no seu momento. Agora. Ei, Andy! Sara, pobre do Uf. Coitado do animal. Isso é pedra, né, gatinha? Vamos. Isso não é um cavalo. Você é um lobo, né? É, uma loba, na verdade, né? É. Os filhotinhos estão ali, ó. A Sara abraçando o urso. Ah, Fé Maria, se a gente encontra um bicho desse aqui. Ele é mais alto que você, Rambinho. É. Sara, coitado do animal. Lugar pra sentar. Tá achando que ele é um cachorrinho? Tá pensando que ele é um cachorrinho? Olha quanto ele é alto. Mais alto que o Ricardo. O Ricardo tem 1,90m. 90 ou 95? 1,90m. É o Quênia. Olha lá. Aqui é o Quênia. A ponte. A gente está passando. Ponte 1974. Olha lá. Os rios. Olha que delícia. Que delícia, né? Aquela zipline ali, ó. Sabe? Aquela zipline ali. E a Angel ali. Olha lá a caída. Nossa, aquele buraco é animal, hein? É. Vamos descer aqui. Pra gente é um ponto de observatório aqui. Deste parque do Quênia, da St. Anne. Olha lá. Olha cada pedra já enorme. Tá com aflição, Sara? Dá uma aflição lá. Sozinha? Tem vários. Ele é o zipline que a gente ia fazer, mas.
Primeiro, a Sara tem medo, e segundo, que a gente chegou já tarde, então não dá para fazer. Pode parar aqui para descansar, né? É. E tudo feito com a própria natureza. Legal. Tá lindo? Todo segurança para ninguém cair. Parque o tempo inteiro, esse som da água batendo. Outro ângulo da Quênia, da cachoeira. Haja lá a caída da água. Para tirar foto, ficar também. E toda a caída. Todo esse rio, todo esse cane aqui, ó. Olha quanta água, né? Lindo, né? Tudo isso aqui tá indo lá para baixo, para o St. Lawrence. Lindo, né? Delícia. Aquela ponte ali, uma ponte que fica meio balançando. Estamos aqui, é o Quênia, a St. Anne, aqui em Quebec City, próximo de Quebec City, 30 minutos de Quebec City, tem o Quênia em St. Anne. Olha que legal, isso aqui é feito da própria árvore da natureza. Vamos escrever o nosso nome aqui, gente, feito com as próprias árvores. Legal, né? Para você poder descansar. Agora a gente vai passar por uma ponte que é mais estressante. E aí, Sara? Cheia de coragem? Para passar nessa. Essa ponte foi construída em 1979. O Daddy vai ver se ela é. Se ela balança. Balança, Rabinho? Yeah? Let's go. Vamos ir ali primeiro. Ali aonde? Aqui? Dá aflição passar ali, viu? Dá aflição. Ali já é o final do Quênia. Olha, eu não vou filmar andando, não, porque... É, não vou parar ali no meio para filmar, sinceramente. Sorry, amiga. Mas eu não vou, porque eu tenho medo de altura. Eu vou passar mais rápido que eu puder. Eu vou. Deixa eu botar na bolsa. Good job, Sarah Ricardo. Eu não vou. Eu não vou. Oh, Jesus. Não, não, não. Good job, Sarah. Eu vou voltar pelo outro lado. É muito alto. Ai, eu morro de medo de altura. Não, eu não vou. Não vou conseguir. No way. A Sara e o Ricardo conseguiram. Eu não consegui, não. Oh, Lord. Eu vou pelo outro lado! Não, dá pânico!
Ah, não. É muito alto. Eu não sei. Ai, amiga, consegui. Eu não vou. Ok. Não, amor. Não. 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 Eu não vou. Eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir. Eu não consigo. Tinha uma pontinha dessa pequenininha assim em Campo do Jordão. Eu nem ia. Eu não conseguia ir. Eu não vou passar naquela. Eu vou pelo outro lado. Olha a altura dessa ponte que eu passei. Isso, filma agora. É, eu passei. Eu passei. Morrendo de medo, chorando, mas passei. Apavorado de tudo. Apavorado de tudo. O Ricardo voltou para me buscar. Eu consegui. A Sara passou sozinha. E eu e o papai que tem medo de altura. De altura. E ela tá querendo ir no zipline também. Você parece, né? Oh boy. Em cima onde passa o zipline. Então você passa por cima do Quênia pra ver as... Sim, sabe? Porque ela não sabe onde isso tem vai, né? 187 steps para descer aqui, ó. Só que a gente tá caindo, então a gente não vai dar não para ver o pé da cachoeira, o pé do Quênia, né? Powerhouse, yeah. Né? A gente passou, é quando a gente entrou antes do ah, essa aqui. Megawatts, eu não tinha. Essa aqui, ó. É que é o Powerhouse, bem embaixo do Quênia. Olha lá. Tá vendo? Produz energia para essa cidade, para essa centro. Joaquim. É legal, né?